Olá, galerinha, paz do Senhor Jesus. Estou aqui para louvar o hino para vocês, como prometido. Porém, eu estou sozinha, mas não tem nada, porque Deus vai trabalhar da mesma forma. Eu vou louvar um hino muito conhecido da Bruna Carla, e é mais ou menos assim. Aí está você, desiludido com a vida, sem ter o que fazer. Se perdeu na ilusão de ser feliz, machucou o coração, os teus sonhos se perderão com a falta do que sonhar. O teu sorriso já é coisa do passado, mas já é hora dele voltar. Você precisa acabar de uma vez com esse medo. Para ser feliz não tem segredo, tem que se entregar a Jesus. Você precisa acabar de uma vez com esse medo. Para ser feliz não tem segredo, tem que se entregar a Jesus. Se você permitir, Jesus Cristo vai em ti agir. Tudo aquilo que você errou, Deus perdoou, pois o seu nome é amor. Os teus sonhos já voltaram e você pensa em realizá-los. O teu sorriso já é uma realidade. Quem se entrega a Jesus é feliz de verdade. Você precisa acabar de uma vez com esse medo. Para ser feliz não tem segredo, tem que se entregar a Jesus. Você precisa acabar de uma vez com esse medo. Para ser feliz não tem segredo, tem que se entregar a Jesus. Se entregue a Jesus. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês de uma forma toda especial. Beijo.